Olá a todos, fala aqui Marcelo Lisboa, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Fortuna e Tiger aqui no canal. E o vídeo de hoje, pessoal, nós vamos fazer aqui uma estratégia maravilhosa. Vamos começar aqui com uma outra banca. Vocês que acompanharam essa série de vídeo, então agora daqui para frente vamos fazer jogada. Vocês vão verificar várias jogadas, várias tomadas de decisão de momento. Portanto, você que não é inscrito ainda aqui no canal, aproveite agora antes de começar o vídeo. Já se inscreve aqui embaixo. Deixa aquele like no vídeo e não se esqueça, pessoal, compartilhe o vídeo com a comunidade de jogadores de Fortuna e Tiger, que pode ajudar muitos outros jogadores. E, portanto, esse mês aqui nós temos novidade no canal, vocês fiquem atentos, não percam um vídeo, porque vai sair muita coisa nova aqui no canal e você vai ser beneficiado com certeza, beleza? Bom, pessoal, então o que eu resolvi? Vocês perceberam que é possível sim começar uma banca baixa, crescer com calma em 7, 8 dias, em 10 dias, 15 dias se for necessário, sabem bem disso, eu já mostrei para vocês, agora chegou o momento de começar a fazer jogadas, né? Então vocês já sabem crescer uma banca, agora vamos entender melhor quais são as jogadas, as leituras, as tomadas de decisões nos momentos certos, beleza? Bom, vamos começar com a nossa jogada por aqui então, beleza? Estratégia infalível hoje aqui no canal. Então vamos lá, vamos ver se vai ser infalível mesmo, né? Vamos acompanhar aqui as nossas 5 rodadas aqui, verificar como que essa slot ela está trabalhando, né? Verificar aqui se ela está em retenção, mediano, distribuição aqui na primeira bet. E nós em 5 rodadas já conseguimos entender que ela começou aqui já na retenção. Essa daqui é uma outra conta, não é aquela conta que eu estava jogando, que ela já foi para o descanso. Essa plataforma que estava parada 7 dias. Então vamos ver como é que vai ser esse DNA aqui, ó. Beleza. Eu vou continuar pulando a bet de 75 para jogar igual as bets que o pessoal joga aí no Brasil. Beleza, pessoal? Vamos analisar aqui 5 rodadas por aqui, verificar que plano que ela está fazendo. Banca de 500. Nós já vamos fazer aqui uma outra divisão nessa banca. E a ideia aqui é subir, né, pessoal? Vamos embora para cima. Vamos partir para uma jogada aqui. Eu sempre costumo entrar na slot com muita calma. Ó, já chegou liberando aqui, suquinho de laranja para cima. A galera vai deixando aquele like forte. Se fechar, é suquinho de laranja, você deixa nos comentários. Olha aí, Tigrão maravilha. Ê, Tigrão, é assim que eu quero você, meu amigo. O que nós identificamos aqui na leitura de premonição? Na bet de 1, ele soltou carta. O que nós vamos fazer? Sempre que ele soltar uma carta, eu vou colocar no turbo. E vou manter aqui mais umas 10 rodadas aqui, verificar se ele solta outra. Pode acontecer muitas vezes quando ele solta uma carta no normal, você com umas 10, 15, 20 rodadas, ele pode soltar uma outra carta. Vamos ver se isso acontece. Nem sempre isso acontece, mas vocês já vão aprendendo esses sinais, né? Não é sala de sinal, viu, pessoal? São pequenos sinais que... é, pode acontecer. Olha lá o que eu falei para vocês, não quer dizer que vai fechar. Então, vocês vão aprendendo muitas outras coisas que eu vou estar passando para vocês, porque em jogadas as coisas mudam a interpretação. Vamos ver, fechou. Fechou lindamente. Suquinho de laranja com wild na tela. Não deu ali um lucro em cima, né? E aí, o que nós podemos fazer quando isso acontece também? Então, são estratégias que vocês... não são estratégias milagrosas, viu, pessoal? São estratégias, são jogadas, né? Vamos chamar isso daqui de jogada, né? Eu não vou valorizar agora, que eu vou partir para uma bet mais alta, tentar fazer uma subida logo de cara, né? Figura do dragão para cima. Vamos ver aqui, essa banca aqui, nós vamos traçar um objetivo para chegar aí, tentar chegar aos 5 mil. Então vocês vão acompanhar aqui essa banca, vamos ver se vai dar certo, né? Se eu não perder pelo caminho aí, vamos ver se a gente chega aí aos 5 mil, né? Vamos ver se a gente, tirando ele do turbo depois que ele soltou uma carta, nós podemos fazer uma média de umas 20 rodadas também. Pode ser que ele libere uma outra carta ou dá um grande ganho na bet, que isso são réplicas, viu, pessoal? Não quer dizer que vai acontecer nem com todo mundo. Isso tem a ver com cada ID. São coisas que, de repente, vocês vão começando a aprender no dia a dia. São determinadas réplicas. Vocês vão ganhando experiência no jogo e vão verificando que aquilo que aconteceu lá na semana passada, de repente, pode voltar a repetir acontecer nessa. Ele deu mais uma figura do dragão aqui. Nós estamos no lucro. Vamos manter aqui na bet 1 aqui, né? Beleza, beleza. E a galera vai deixando aquele comentário top 1000, viu? Pessoal, dos comentários aí, vocês todos que deixam um comentário aí que eu sei, eu respondo vocês, é mais de 300, 400 comentários por dia, né? Hoje em dia eu até peço desculpa, muitas vezes eu tenho um comentário pré-montado, principalmente nas séries de vídeo, não dá para responder, tirar as dúvidas de todo mundo, viu, pessoal? É muito complicado ensinar o negócio de slot ali em cima de um comentário, então...
é um pouco complicado. Eu sei que muita gente gostaria, ele faz algumas perguntas até técnicas, né? E não tem como a gente estar respondendo ali uma coisa que é um texto imenso. Então é melhor vocês seguirem um vídeo aqui e de repente ali a gente colocar aquele comentário ali de obrigado, aquele comentário ali com algumas dúvidas básicas, né? Plataformas que nós estamos jogando, plataformas internacionais, enfim. Então fica muito mais fácil. Eu estou jogando em 8 plataformas internacionais nesse momento, o pessoal me pergunta muito, né? 8 mais ou menos. É o que eu falei, 4, tá, eu estou tendo um bom resultado. Outras 4, ó, soltou outra, mas ele soltou mais ou menos. Nós trocamos, vocês estão verificando aqui, ó. Não quer... Opa, se fechar essa daqui, nós estamos bem, hein? Opa, Tigrão, calma contigo aí, meu amigo, fecha isso daí não. Fechou, fechou, lindamente. Aí, ó, agora o que, que nós vamos fazer? Nós vamos inverter de novo. Vocês perceberam isso daqui? Isso daqui são... Eu já tinha notado que essas réplicas podem acontecer. Não vai acontecer com todas as contas. Agora nós vamos jogá-la no turbo. Vamos no turbo. E vamos verificar se ele solta. Pode acontecer dele soltar 5 cartas nessa ação aqui, viu, pessoal? Daqui é estratégia mesmo, é estratégia infalível, né? Não vai acontecer isso em todas as contas. Pode acontecer dele soltar uma carta no jogo normal, você colocar no turbo ele soltar uma carta. Depende a bet, se tem bet altas é mais difícil. Vamos verificar aqui, gastar até os 50 para verificar se ele solta e fecha mais alguma coisa. É só para vocês entenderem bem que são determinadas réplicas que pode acontecer, viu? Não soltou a carta, mas soltou tela. Beleza, vamos continuar aqui, que não foi carta, né? Vamos lá, soltou tela, beleza. Essa plataforma ela estava parada aí mais ou menos aí uns 7, 8 dias, viu? O tempo que eu estava fazendo aquela outra série na outra plataforma, essa daqui ficou parada no descanso aqui. O pessoal fala assim, ah, Marcelo, você não fala o nome das plataformas nos vídeos. Ô, pessoal, eu não recebo nada dessas empresas para estar falando o nome deles, não. Quando o pessoal pede para mim qual que é a plataforma que eu estou jogando, ô, Marcelo, manda aí o nome das plataformas que você está jogando, ou o link, ou enfim, tal. Eu normalmente até mando pro pessoal, ó, beleza, deu grande ganho aqui, tá excelente, vamos manter por aqui no turbo até ele soltar a carta. Aí é diferente, mas tipo assim, eu tá aqui, eu não sou afiliado de nenhuma casa, eu não tenho, eles não me pagam salário nenhum para eu estar falando, olha, hoje eu tô jogando aqui na fulana, na Bertrana, olha, a casa tá boa, a casa tá ruim, a casa tá média. Para mim, quem tem que ser bom é o jogador. É o jogador que ele tem que ser bom, não é a casa. A casa tem que ser justa, cumprir com todos os seus termos de utilização com o jogador. Quem tem que ser bom somos nós, é o jogador que tem que saber, olha, tô aqui já com... Quero só verificar se vai dar certo aqui essa estratégia infalível, né? De você estar trocando em turbo e não turbo quando ele faz uma liberação de carta, principalmente se for em bet mais baixa. Vocês testam isso. Olha, ele não liberou nenhuma. Ele liberou grande ganho. Nós vamos manter por aqui, ó. Até ele liberar uma carta. Vamos ver se ele vai liberar ou não. Ele liberou 3, né? Pode acontecer de liberar 4, já aconteceu comigo não gravando, dele liberar 5, 6 cartas nessa mesma ação. Liberar uma no turbo, depois eu sair do turbo, liberar uma no jogo normal. Sair do jogo normal, pegar a carta do jogo normal, voltar pro turbo, ele liberar outra novamente. Vamos lá ver aqui quanto tempo ele leva, né? Vai devolver sempre um pouquinho, normal. E vamos verificar se ele solta mais uma aqui para um fechamento no turbo. Porque se ele soltar no turbo aqui, mais uma aqui agora... Ó, maravilha, perfeito, laranja. Mesmo que não fechar, agora nós vamos para o jogo normal. Por quê? Isso chama, dentro da leitura de premonição, é identificar o momento que a slot está num alto pagamento. O pessoal que está nas minhas mentorias, eles sabem que nós temos que bater retirada na mineração. O pessoal que já está nos grupos profissionais meus, eles sabem plenamente que quando uma slot está em uma distribuição, numa determinada bet, nós temos que analisar o quê? Bom, eu ganhei 100. Eu rodei aqui 40 nessa bet... Né, do meu prêmio de 100, eu rodei 40 e eu tenho 60 ainda do prêmio. Eu vou valorizar ou não? Desses 40, ele solta mais um bônus, ele te dá ali mais 100. Você vai para 160. Você roda aquele 60, ele te dá mais 80. Você vai para 180. Você começa a perceber que a slot está numa distribuição longa. Ela vai te reter um pouco, mas automaticamente ela vai te devolver um prêmio que seja melhor que aquilo que ela reteu. É o que está acontecendo nesse exato momento. Esse tipo de réplica aqui, ó, ele soltou carta aqui. Vamos para o jogo normal agora, desativar o turbo. E vamos verificar aqui, ó. Nós estamos com 130. Vamos soltar esses 130, esses 30 aqui para verificar se ele libera mais uma carta. Ele liberou 4 cartas. Então, até a capa do vídeo, como liberar carta do tigre mais rápido, né? Vamos pôr assim, né? Vamos do jeito que o povo gosta.
O povo gosta de clicar nessas coisas que é assim, mais rápido, mais fácil, né? E não é bem assim, né? De repente vocês vão fazer esse tipo de... Atenção, pessoal. Tudo aquilo que eu ensino aqui, vocês nunca se esqueçam de uma coisa, prudência. O jogo de slot não é linear. Não é aquela matemática. 2 mais 2 são 4. Ah, eu fiz igualzinho, você mostrou no canal, Marcelo, e deu errado pra mim. Jogo de slot não é isso. Jogo de slot é... São 90% de chance de perder e 10% de chance de ganhar. O que nós começamos a aprender em jogadas, nós começamos a entender réplicas, leituras de premonição. Aquilo que já veio acontecendo várias vezes para trás, fosse bom, no meu ID está acontecendo isso nessa determinada bet. Então nós precisamos aqui é quase que encontrar agulha no palheiro quando nós definimos um DNA de uma conta. Nós separamos ela de mais justa para menos justa. Passamos a entender melhor qual é mais ou menos o funcionamento dela, qual é o descanso que eu tenho que dar nela. Passamos a entender as leituras de premonição que está funcionando naquele jogo, que está funcionando naquele ID. Parece complexo, né? É um conjunto, é um quebra-cabeça que nós temos que montar tudo, todas essas informações para a gente chegar à conclusão. Quando vocês chegarem nesse patamar, eu não tenho dúvida nenhuma que o jogo vai mudar muito para vocês. Ó, vamos fazer aqui. Outra coisa que eu quero ensinar para vocês também. Não manter aqui desesperadamente no clique aqui, viu, pessoal? Procura fazer alguns cliques, para, dá um descansinho um pouquinho no clique aqui, entendeu? Há uma inteligência artificial que está medindo toda a session time, está medindo toda a linha de clique, né? Não sei se vocês sabem que existe até cassinos aí no mundo que tem câmeras de leitura de expressão facial e aquelas câmeras de temperatura que conseguem medir o estresse do jogador. Tem cassinos no mundo que tem isso. Eles sabem plenamente que aquele jogador está em alto estresse naquele momento, então a chance dele gastar mais dinheiro ali vai ser maior. E pronto, há muito que se diz aí que há cassinos que têm controle de slots, enfim. Eu acredito que não, porque a ideia agora é ele largar uma carta aqui no jogo normal. Vamos ver se vai acontecer ou não. Eu vou valorizar um pouco dessa grana, porque também para o vídeo não ficar tão longo. Né? Vamos até mais ou menos aqui os 18 que nós temos para rodar. Se ele soltar a carta aqui no jogo normal, é sinal que esta é uma forma de identificar. Não quer dizer que vocês vão fazer isso, vai dar certo sempre e vai ser linear, viu, pessoal? Não quer dizer que é isso, não é isso que eu estou explicando. Eu estou explicando aqui uma réplica que eu já tinha percebido nenhuma dessas, principalmente nessa conta que ela estava parada. Estava à espera de eu voltar nessa conta, pegar um momento a slot para eu testar, para verificar se ela ia fazer essa réplica novamente. E é o que ela está fazendo aqui no vídeo. Parece que deu tudo certo, né? Vamos aqui mais 9 rodadas. E nessas 9 rodadas vamos verificar o que, que nós vamos fazer. Beleza? Se ele soltar a carta, nós continuamos. Se ele não soltar, vamos valorizar. São 100, né? Vamos valorizar um pouquinho essa grana aqui. Se ele soltasse um grande ganho, alguma coisa... Né? Ó, os 30 rodadas mais ou menos bet 1 nós entregamos. Ele não soltou a carta, então ele soltou 4 cartas. Não quer dizer que se a gente ficasse mais um pouquinho rodando aqui, pode ser até que tem que dar certo. Deixa eu fazer só, não vou fazer mais nenhuma aqui não. Beleza, fica assim, 600.98, vamos valorizar. Por mais que nós estamos em jogada aqui, são 100, 2 dias de trabalho de muita gente, pessoal. Então a gente também tem que aprender com calma. Vou manter aqui 24 horas aqui de descanso nessa plataforma que estava parada há mais de 8 dias. E vamos ver como ela vai se comportar no vídeo de amanhã, tá bom? Não se esqueça, compartilhe bastante aquele like forte. Marcelo Lisboa e valeu!